Vocês têm que ter. Gente, eu venho falando lá uma cara. O mais importante de que ter inscritos, o mais importante de ter joinha, é vocês terem retenção. As pessoas se pegam, isso eu já reparei, eu fui um dos, do início, que eu me apeguei muito em fazer os 1000 inscritos. Mas, gente, vocês não vão conseguir de maneira orgânica e não, sabe, furada, conseguir os 1000 inscritos se vocês fizerem um bom conteúdo e um bom SEO. Né? O SEO, o que é isso? Ó, você tem que ter uma boa thumbnail, um título e uma descrição muito bem feita para publicar seu vídeo. Lá dentro, a pessoa entrando no seu vídeo vai chegar a uma conclusão: se seu trabalho, seu vídeo for bom e prender, aí você ganha, porque a pessoa vai gostar de você e vai comentar com outras pessoas. Aí sim você... Olha, eu trabalho organicamente, eu não entro em live de link, eu sou contra live de link. Quem faz live de botar link lá, eu condeno. Eu não entro em live de link. Se eu entrar, ver que estão usando live de link, eu saio pela tangente. Do mesmo jeito que eu entro, eu saio. Tá? Porque é proibido a troca de inscritos. Né? Ou seja, você se inscrever no meu canal porque eu me inscrevi no seu. Isso não deve existir aqui na plataforma. O YouTube é bem claro, eu tenho um texto, sempre estou lendo aqui, vou ler hoje também esse texto, sobre troca de inscritos, que é o sub for sub, que eles chamam, tá? Não pode ter de jeito nenhum aqui na plataforma a troca de inscritos. O pessoal está conseguindo? Tá conseguindo inscritos. Mas vejam bem, a pessoa se inscreve no seu canal, mas ele não vai ver seu conteúdo, ele não vai fazer um comentário, ele não vai lhe dar um joinha, ele só vai se inscrever porque ele quer que você se inscreva nele. E você vai fazer a mesma coisa com ele. Pá, e aí? Vai ter o quê? Vai viver de quê esse canal? Vocês têm que ter... Gente, eu venho falando lá uma cara. O mais importante de que ter inscritos, o mais importante de ter joinha, é vocês terem retenção. Que é, gente? Vamos botar o ponto no i? O YouTube vive de publicidade. E se você tem um vídeo... Prestem atenção, se vocês têm um vídeo, essas pessoas saem, olha, eu acho que só registra a visualização depois dos 15 segundos, se eu não estou enganado, são 15 segundos. Então, em 15 segundos a pessoa saiu do seu vídeo, não vai contar essa visualização. Retenção é muito importante. Olha, é a retenção, acredite que eu estou falando, meu povo e minhas povas, eu estou falando isso sério. A retenção é mais importante do que o joinha, do que até o comentário. Acredite, tá? Quanto mais... O YouTube, gente, vive de propaganda. Então, se a pessoa passa maior tempo vendo seu vídeo, automaticamente ele vai acabar caindo vendo a propaganda que o YouTube bota no seu vídeo. Como é que eu fico sabendo se o vídeo que eu postei está me dando retenção? Horas, preste atenção, vou sair aqui, eu vou no painel e vou aqui, esse vídeo meu está aqui, tá eu gostaria, gente, se quem puder me ajudar, dá uma levantada nesse vídeo aí, ó. O nome do vídeo é, cadê, como fazer uma thumbnail é realmente importante? Tá? Dá uma assistida nesse vídeo aí, me ajudem aí, me ajudem. Eu vou aqui em conteúdo, vou ver um vídeo aqui, o vídeo é esse aqui, ó, banco de dados. Vou na estatística dele, né? É estatística. Isso também vocês podem fazer, gente, no celular. É só colocar, clicar nos três pontinhos, botar versão para desktop ou versão PC ou versão para computador. Tá bom? Vai aparecer assim mesmo. Então eu tenho aqui, ó, visão geral. Na visão geral, ó, esse vídeo já me deu R$1,46. Que eu botei em real isso aqui. Tempo de exibição, 5,1. Tá pra cima. Repare. O envolvimento é esse aqui, ó. Envolvimento. Eu vou em envolvimento dele. E aqui embaixo, ó,
O próprio YouTube dá, ó, ele veio bem, tá vendo, com 103%, aí foi caindo, a pessoa caiu, ó, aí deu uma segurada, deu uma subida. Isso aqui, quando acontece, é, que ele tava com 81, depois ele subiu para 83. Isso é porque alguém voltou para ver o vídeo. Aí ele continua caindo. Na realidade, ele começa a cair mesmo aqui com 53 e aqui com 30%. Aos 6 minutos, né? Tô tendo uma boa retenção nele, tá vendo? Tô tendo uma boa retenção. Ele vem me dizendo tudo o que acontece aqui. O próprio YouTube me informa isso. Então, eu tô tendo uma porcentagem visual média de 48,1%. Tá bom, porque não é todo mundo. Olha, o próprio Gelli, dica do Gelli, ele falou que ele, o máximo que ele já conseguiu foi 60. Ou 60, não, 50. Que ele sonha em um dia chegar a 70%. Me despedindo por aqui, como sempre, me despeço com um beijo, um cheiro, um suspiro dobrado, um amor sem fim. Fui!